Estamos na Praça da República, no coração do centro urbano do Conselho de Vizela. Estamos mais precisamente naquela praça que é uma referência histórica para todos nós. Uma praça que foi inaugurada recentemente, do ponto de vista daquilo que é a sua requalificação, de uma obra há muito desejada, há mais de 20 anos e, em particular, desde que Vizela é concelho. Esta obra foi muito importante e muito relevante do ponto de vista daquilo que foi a sua execução, porque, na realidade, desde o início até à sua inauguração, o nosso objetivo foi manter a sua identidade, a identidade do Conselho de Vizela, a identidade dos vizelenses. E para isso contribuíram vários factos. Contribuiu o projeto, contribuiu os materiais, contribuiu tudo aquilo que foi aqui colocado. Contámos nesta obra com o apoio da Schrader, que efetivamente colocou cá o shuffle e que, na nossa opinião, consegue conjugar aquilo que é importante nos dias de hoje, que são as novas tecnologias, com o design simples, mas que dispõe, efetivamente, de uma capacidade muito relevante do ponto de vista das mais-valias para aquilo que é a utilização desta praça. Não é apenas a iluminação, mas é também a iluminação direcionada. Fala-se também daquilo que é relevante, que é o sistema de som, que de certa forma vai ser muito relevante para usufruir e utilizar desta praça. Mas também a internet, que é importante para os dias de hoje e é através destas torres que ela será disponibilizada a todos os municípios. Para além disso, e não menos importante, a capacidade de tudo isto ser controlado à distância. Foi com enorme satisfação que a Câmara Municipal de Vizela, dentro deste projeto, associou efetivamente à aquisição destes lampiões, que são sem dúvida uma grande mais-valia e dão sem dúvida uma enorme utilização do ponto de vista que é o espaço público.